Olá pessoal, começamos mais uma edição do Rio Grande Rural, um programa feito com muito carinho para você que gosta da gente do campo e já faz parte da nossa grande família. Confira os destaques dessa edição. Em São Miguel das Missões, um produtor se tornou guardião de relíquias que contam a história dos colonizadores da região missioneira. Usina solar fotovoltaica traz benefícios para a cooperativa de Teotônia. No quadro Janela Rural, você vai conhecer um novo consórcio entre gramíneas e leguminosas voltadas para sistemas da integração lavoura-pecuária. A adaptação da lavanda e o cultivo pelas famílias de Morro Reuter. E na receita da semana, vamos aprender a fazer a bolacha caracóis com lavanda. Você é nosso convidado para assistir o Rio Grande Rural, produzido pela Emater Ascar Gaúcha. Um produtor de São Miguel das Missões se tornou guardião de mais de 300 relíquias que contam a história dos povos que colonizaram a região missioneira. O acervo começou a chamar a atenção e assim a família Guaço começou a construir um empreendimento de turismo rural. O turismo rural tem se fortalecido no noroeste do estado. Mas o que pode atrair os visitantes para o meio rural? O meio rural nos oferece várias alternativas para serem mostradas nesse espaço que é tão rico, né? Então podemos buscar mostrar uma beleza natural, uma atividade que se desenvolve, um colhe-pague, um pesque-pague. Mas aqui nesse espaço em especial está se buscando valorizar o turismo cultural. Né, que é mostrando e valorizando a história, a identidade da família e de vários povos que acabaram transformando esse espaço, colonizando, né, e que deixaram algumas peças, deixaram muita história, deixaram muito trabalho para as gerações que vieram depois. A propriedade a que a Vanessa se refere é da família Guaço, em São Miguel das Missões. Realmente, quando chegamos até aqui, somos convidados a deixar do lado de fora nossas preocupações. Um convite a revisitar o passado, nossa memória, de nossa família e de nossas comunidades. Ao mesmo tempo, se encantar com as belezas que o presente, a natureza, nos apresenta. Chegamos ao Borraio Missioneiro. Tudo começou por essa chaleira e outras peças que eram da família de Jânio. Depois outros objetos foram chegando, a visitação foi aumentando e a estrebaria deu lugar a esse espaço incrível, repleto de histórias que revelam a trajetória dos povos que colonizaram a nossa região. Para conhecer essa história, ou melhor, essas histórias, nada melhor do que ouvir a guardiã das 300 relíquias expostas no acervo, a família Guaço. Nós estamos aqui ao redor do borraio, mas o que seria um borraio? Borraio é o fogo de chão, onde a gente usa para se esquentar, tomar o chimarrão e cozinhar alguma coisa também. É o fogo onde fazia uma comida antigamente, né? E isso traz alguma lembrança para vocês? A família de vocês tinha esse costume também? É, o nosso antepassado, quando vieram, nós somos descendentes de italiano, e quando eles vieram, era casinha de barro, coberta de capim ou de tabuinha, que nem esse aí está coberto, e o fogo era de chão, assim. Né? Então é para reviver um pouco da história que a gente fez isso. Até o chimarrão tem outro gosto, né? Tá certo. Como que surgiu essa ideia de vocês de reunir todas essas relíquias no mesmo espaço? Isso surgiu em 2014, quando eu fiz o primeiro galpão ali. Daí eu tinha peças antigas da família, que eram relíquias da família. Daí eu fiz uma exposição ali naquele galpão para ficar, para
Para quando a gente se reunisse, né, recordar aquele passado. E daí muita gente olhava ali, gostava, e daí me ofereciam peça para me guardar. E depois saía uma festa do colono motorista aqui na comunidade. E daí eu levei as peças que eu tinha aqui e coloquei a exposição lá na festa. E daí um rapaz amigo meu que tem o ponto da memória, que hoje é Malancial Missioneiro ali em São Miguel, ele me incentivou para me arrumar mais coisa e receber turista. E no momento eu achei que era impossível, que aqui era uma moradia muito antiga, casa velha, os galpão tudo velho. E daí até ele disse, não, mas quanto mais velho, mais bonito. E daí eu fui sair atrás de peça. E uns me oferecem, uns até trazem peça aqui para mim. Então foi assim que eu fui adquirindo essas peças aí. Alguma eu comprei, alguma que outra eu comprei. A maioria é doação. Outros dizem, né, vou dar para vocês, porque daí lá tá guardado, vocês vão conservar, de repente a gente fica em casa, daqui a pouco vai fora, né? As curiosidades são tantas que a mente viaja ao conhecermos um pouco mais sobre aqueles que construíram nossas histórias e memórias. Aqui é a tafona, né, que usavam para ralar mandioca, colocava mandioca aqui, daí arrojava aqui e caía lá na gamela lá embaixo. Mandioca ralada, fazer a farinha. Lindo, que usavam duas manivelas para sovar o pão. E aqui é a maquininha, que isso aqui nós que os italianos usavam muito para fazer o bigoli. Tem a trilhadeira, que usavam na coleta, né, do soja, do trigo, do arroz. A carroça, que usavam também para puxar os produtos para casa. A carreta, também usada para carregar produto para casa, né. A grade, que tem um sistema de grade, ali tem outro sistema de grade. Ali tem uma prensa de alfafa, né? Bom, essa é uma unidade de produção de agricultura familiar assistida pela Emater de São Miguel das Missões e que faz parte do programa de gestão sustentada da agricultura familiar. No caso, o sistema que predomina aqui é a bovinocultura de leite, né? Onde ela é composta a base de pasto, pastoreio rotativo, inclusive irrigado, a irrigação da pastagem perene de verão, complementado com silagem e feno. Hoje são 22 vacas em lactação, produzindo em torno de 500 litros por mês, gerando a principal renda da família. Em 2015, nós tivemos consulta popular, através do FIAPER, onde se implantou todo o sistema de irrigação aqui na propriedade. Essa propriedade está com 2,5 hectares, irriga praticamente área de tífto, onde ele faz feno, né, e alimenta todo o gado dele, o plantel de bovino de leite. Também podemos dizer assim, outra ação que se teve da Emater foi através do Pronaf, Crédito Investimento, onde ele utilizou para fazer a sala de ordenha. Então hoje ele tem uma sala de ordenha nova, né, com um projeto. A equipe da Emater acompanha essa propriedade há 2 anos através do Programa de Gestão da Agricultura Familiar, onde nós temos um planejamento, né, e todas as ações é acompanhada, e cada ano nós fazemos uma repactuação, avaliamos o nosso planejamento e fizemos um novo planejamento para a propriedade. Por outro lado, é uma família que tem as suas origens culturais, tanto na agricultura familiar de imigrantes italianos, e que se aculturou também com a questão da pecuária de corte aqui, que é forte nas missões, com as tradições gaúchas. E aí o Jânio Guassi e sua família, eles procuraram fazer um resgate cultural e começou por interesse próprio dele, por gostar disso, resgatando equipamentos e materiais, para expor, assim, para ele lembrar da história do processo produtivo e cultural. Quando viu, se tornou hoje um pequeno museu, né, do agricultor aqui, da história colonial, e ao mesmo tempo tradição gaúcha. De tal forma que, quando se viu, ele estava com um produto muito interessante para ser explorado na área turística. Uma vez que São Miguel é um município que tem um atrativo turístico muito forte. São muitas histórias preservadas no Borraio. Dos guaranis, dos portugueses e espanhóis que se estabeleceram no século XVII,
das características multiculturais da região, que também foram incrementadas com os grupos de imigrantes que chegaram ao final do século XIX e início do século XX, como italianos, alemães, poloneses, entre outros grupos étnicos. Todos ajudaram a formar e foram marcados pelas características missioneiras gaúchas. Tá, essa aqui é uma peça feita pelos Guarani, que era de socar o arroz, a canjica. E essa peça aqui tem mais de 300 anos. Aqui a pedra, nós chamamos de pedra cupim, eu não lembro agora o nome da que eles chamam essa pedra aqui, que eles esquadrejavam para fazer alicerce das casas e tal. A família, ela tem assim um potencial de produzir os alimentos, né, que são consumidos na propriedade. E nisso também vem todo aquele aspecto que o turista vai poder usufruir dessa qualidade, desses alimentos, né? De conhecer o que a família produz, levar embora algum produto também. Outro aspecto assim, importante é o embelezamento da propriedade, né? Os jardins, desde a entrada da propriedade até a sala de ordenha, né? E com esse potencial da questão dos alimentos, a família não conseguindo produzir tudo o que precisa para venda, né, para o turista, a comunidade pode vir se engajar e produzir outros produtos e oferecer ao turista também, né? Então, no fundo, a comunidade toda sai ganhando com esse turismo. Ficou curioso para conhecer todas essas relíquias preservadas pela família Guaço? O Borraio Missioneiro está localizado na comunidade de Mato Grande, a 12 quilômetros da sede do município de São Miguel das Missões. Ao chegar lá, o embelezamento de arredores, os equipamentos expostos e a hospitalidade da família não deixarão dúvidas de que você está no lugar certo. O saco de 50 quilos de arroz em casca foi comercializado esta semana a R$ 36,86, com baixa de 0,11%. Já a saca de 60 quilos de feijão foi vendida a R$ 130,81, com aumento de 0,72%. O milho saca de 60 quilos foi negociado a R$ 36,03, com queda de 1,31%. A saca de 60 quilos de soja foi comercializada a R$ 70,63, com baixa de 2,70%. O sorgo granífero saca de 60 quilos foi vendido a R$ 24,67, sem variação. E a saca de 60 quilos de trigo foi comercializada esta semana a R$ 41,05, com queda de 0,05%. No próximo bloco, vamos a Teotônia para falar de energia fotovoltaica. Fique com a gente!